Oi meninas, hoje eu vim responder mais uma tag e hoje eu vou responder a tag uma só palavra. E para ela não ficar muito grande, vamos lá? Onde está seu celular? Carregando. Seu parceiro. Amigo. Seu cabelo. Descolorido. Sua mãe. Amor. Seu pai. Engraçado. Seu objeto preferido. Câmera. Seu sonho da noite passada. Não lembro. Sua bebida predileta. Suco. O carro dos seus sonhos. CrossFox. O quarto onde você está nesse momento. Meu. Seu ex. Esquecido. Seu medo. Perder. O que você deseja ser em 10 anos? Rica. Com quem passou a noite passada? Família. O que você não é? Falsa. O que eu fiz por último? Gravei. O que você está usando? Roupa. Livro predileto. O milagre. A última coisa que você comeu? Biscoito. Sua vida. Feliz. Humor. Bipolar. Seus amigos. Poucos. Em que você está pensando nesse momento? Gravação. Em que você está. O que você está faz... O que você está fazendo nesse momento? Gravando. Seu verão. Quente. O que está passando na TV? Não sei. Quando você sorriu pela última vez? Agora. Quando você chorou pela última vez? Não lembro. Escola. Saudade. O que você está escutando nesse momento? Pessoas. Atividade predileta dos finais de semana. Sair. Profissão dos sonhos. Fotógrafa. Seu computador. Desligado. Do lado de fora da sua janela. Muro. Cerveja. Odeio. Comida mexicana. Nunca comi. Inverno. Congelante. Religião. Evangélica. Férias. Tá chegando. É em cima da sua cama. Bagunça. Amor. Muito. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, curte, se inscreve aqui no meu canal. Se inscreve lá no blog também. Deixe-me aqui sugestões de vídeo para que eu possa fazer. E até os próximos vídeos. Tchau!